Fala, pessoal. Bom, nessa aula número 3 do módulo 2, que é referente ao 3ds Max, a gente vai continuar a ver os desenhos aqui, os objetos prontos que a gente tem, né? Seria a última parte que a gente tem aqui de objetos já prontos no 3D Max. Esses que a gente vai ver em especial hoje são objetos que a gente não vai utilizar para alterar a forma dele, igual a gente fez na aula 1 e 2, né? O principal intuito da criação daqueles objetos, apesar de alguns a gente acabar usando no formato realmente que está, é a gente transformar depois em alguma outra coisa. No caso desses que a gente vai ver hoje, são objetos que já são prontos, assim, para uso mesmo, né? O que que acontece? É o mesmo esquema que eu falei da outra aula. Se a gente continuar modelando no CAD ou tiver alguma biblioteca legal para ter isso daí, tipo portas, janelas, esse tipo de coisa, a gente praticamente não vai usar. Eu, né, dizendo por mim, eu não utilizo esses objetos que a gente vai visualizar hoje, que são desenho de portas, de janela, de gradil, de escada, paredes, esse tipo de coisa. Então, no meu dia a dia, eu não utilizo. Eu acabo modelando no CAD e algumas coisas de portas. A gente tem muitas bibliotecas legais, da EverMotion, por exemplo, que tem uma biblioteca de portas que tem uma qualidade bem legal de portas e janelas, né? Inclusive, nessa aula número 3 aqui, eu vou enviar para todos, né? Alguns já devem ter, com certeza, mas para quem não tiver, eu vou enviar essa biblioteca da EverMotion que tem desenho de porta e janela. Então, a questão de porta, vamos pensar assim: se o projeto for personalizado, né, ou tiver desenhos de portas personalizadas, janelas personalizadas, aí não tem jeito, a gente tem que desenhar mesmo. Nem vai dar para utilizar esses modelos prontos que já vem no Max, né, sendo personalizados, se tiver algum detalhe diferente. Por isso até que eu gosto de desenhar, né, eu mesmo modelar as minhas portas e janelas, ou no CAD, ou que seja, até aqui no Max, para que eu tenha a porta e a janela fiel ao projeto, né? Porque às vezes, se eu usar alguma coisa pronta, pode ser que fique diferente, né? Ou eu tenha mais trabalho ainda, porque eu tenho que criar ela, verificar onde está essa diferença na porta ou na janela, e depois fazer de novo. Escada, a mesma coisa. A gente tem modelos prontos aqui, porém, geralmente, tipo, a gente pega alguns projetos aí que tem escadas mais, né, personalizadas, do tipo do projeto. Então, não adianta a gente acabar usando esses modelos prontos. Mas, assim, eu acredito que para estudo ou para alguma coisa rápida, assim, simples que vocês forem fazer que não tenha um projeto definido, a gente pode até acabar utilizando algumas dessas opções que a gente vai ver hoje para facilitar um pouquinho, né? O negócio já está prontinho, já tudo certo. Quando eu começar a desenhar, para quem até já mexe com o Max, já deve saber que essa parte que eu vou falar, toda vez que a gente, né, pensando que a gente sempre vai trabalhar em metros, né? Quando a gente desenha essa parte de portas, janelas, escada, esse tipo de coisa, o tamanho fica muito esquisito. Fica super estranho, né? A gente fica gigante as medidas e a gente não consegue nem fazer o desenho direito. O que que acontece? Eu falei na primeira aula que o Max, ele é um programa que foi feito para se trabalhar em polegadas, né? A gente que adapta ele para trabalhar na escala padrão do nosso país. Mas ele é feito para trabalhar em polegadas. Então, esse tipo de objeto pronto, de porta, janela, escada, tal, ele tem a medida já pré-configurada dele em polegadas. Então, a hora que a gente vai desenhar ele na nossa escala normal em metros, vai vir tudo bagunçado. Não teria problema, né? Porque é só questão da gente ajustar os valores. Mas na hora que a gente cria, fica muito esquisito. Então, é o seguinte, uma dica que eu posso dar para vocês agora, pelo menos para a gente estudar, é a gente alterar a escala do Max para polegadas no System, porém no display a gente continua visualizando ela em metros. Eu vou mostrar aqui um exemplo do que acontece se eu tiver com a minha escala, ó, Unit Setup,
o system, o display, sempre a gente vai deixar metros, né, para a gente visualizar a escala aqui em metros. E no system, vou deixar metros, trabalhando tudo em metros para a gente ver a diferença, né, do que vai acontecer. Então, a hora que eu for criar uma porta dessa daqui, que é o que a gente vai ver primeiro, a criação de portas, vocês vão ver que vai estar muito esquisito. E aí, depois a gente faz essa mudança na escala, vocês vão ver que ela vai entrar num tamanho normal para a gente trabalhar, porém a gente vai estar trabalhando visualmente em metros, tá? É assim, se a gente, por exemplo, colocar importar um desenho do CAD aqui, que está em metros, né? Depois a gente muda lá para centímetros para ter o tamanho legal, mas a gente está trabalhando em metros porque a gente mudou para centímetros lá no CAD. E a gente, nesse desenho, mudar para polegadas, vai continuar tudo errado, tá? Não vai funcionar. Seria o caso, às vezes, da gente fazer a modelagem direto no Max, né? Se a gente modelar direto no Max e for usar, né? Só no caso de usar esse tipo, a gente poderia usar em polegadas. Então é o seguinte, ó, a criação desses objetos, a sequência de para a gente entrar nesses comandos é create, geometry, né? A gente ainda não saiu dessa parte aqui. No Standard Primitives, ó, a gente vai ver hoje o Doors, que são as portas, Windows, que são as janelas, AEC Extended, que são objetos tipo parede, algumas vegetações que vem já no Max e o Gradil, e o Stairs. Então aí com isso a gente finaliza essa primeira parte do Math, que são esses objetos da Standard Primitives, os prontos, né? Mais aqueles da Extended Primitives que a gente viu na aula 2. Então, tipo, a aula de hoje vai ser um pouquinho menor, né? Comparado às outras, eu acredito. Porque a gente vai ter só essas partes aí para visualizar. Porque saindo disso depois, a gente já vai começar a ver outros tipos de objeto. Então eu não posso misturar, né, uma coisa com a outra, senão acaba complicando a cabeça de vocês. Então olha só, a gente está com a nossa escala em metros, né, tanto no display quanto no system. E aí eu vou pegar lá doors. Essa parte de doors, de Windows, tudo, geralmente acontece assim. A gente tem que ter uma referência no projeto. Tipo uma planta, só a planta mesmo aqui, ou 3D mesmo, para a gente ter essa referência das medidas para bater o tamanho certinho. Porque senão ela fica torta também, tá? Ela não fica, a gente não consegue desenhar ela retinha. Ela fica como se tivesse solta, né? A gente não tem essa ortogonal, vamos dizer. Mas quanto a isso, tudo bem. A minha intenção ainda nessa aula é com que vocês continuem trabalhando a interface do Max, continue trabalhando os objetos, mas sem se preocupar ainda em formar realmente uma cena, né? Fazer um desenho mesmo. É todo esse conceito, esse embasamento teórico que é o que me importa ainda nessa aula. A partir da próxima aula, a gente já vai começar a ter um embasamento teórico, mas já vai começar a rolar um exercício, começar a ter alguma coisa para a gente trabalhar. Então, por isso que nessas aulas eu tenho na 1, na 2 e na 3, eu tenho falado bastante, né? Não tenho feito tanta coisa, vamos dizer, até porque a gente tem uma sequência correta para o aprendizado, né? Para eu não invadir uma área na outra, né? Cada aula tem que ser preparada de uma maneira didaticamente correta, para que vocês não invadam uma área na outra, porque aí acabam não aprendendo direito. Então, nessas aulas eu tenho falado bastante, desenhado não tanto, para preparar vocês, para que vocês entendam o funcionamento, vamos dizer assim, de como aprender a trabalhar com o Max, né? E não sair desenhando um monte de coisa, como eu já disse, porque aí vocês não vão aprender. Então, olha só, dentro do Doors, a gente vai ter três opções: a pivô, que seria a nossa porta pivotante, o sliding e o bifold. Então vamos ver, ó. Eu vou fazer, vocês vão ver como vai ficar esquisito, tá? Eu vou desenhar ela direto aqui na vista da perspectiva para que vocês possam ver ela normal, ó. Pivô. Vou clicar o primeiro ponto, deixar apertado e vou abrir a primeira parte.
Vou soltar. Vou abrir a segunda. Vou dar a altura. Por que que ela está normal? Olha só, estou dando a altura, vou clicar com o botão esquerdo. Finalizei minha porta, botão direito. Aí vocês vão pensar, ué, mas está normal, né? Não tem nada esquisito. Tudo bem. Só que olha só, a nossa porta está com 66,19 de altura, 20,86 de width, né, de comprimento, e 5,50 de profundidade. Eu vou colocar isso daqui, ó, nos valores normais de uma porta, tá? Então, uma altura de uma porta, a gente tem 2,10. Comprimento, vamos pensar em 1,8, né? Uma porta de 80. E a profundidade, o tamanho da parede, 1,15. Então, olha só, olha como ficou o desenho da nossa porta. Esses são os tamanhos, né, pensando em metros, os tamanhos reais de uma porta, ou seja, ficou muito esquisito, né? Não tem nada a ver. Então, esses valores, tudo bem, a gente consegue trabalhar normal. As configurações dessa porta, elas vão estar inclusas aqui nessa parte do frame, Width, Depth, Door Offset, e na parte do Leaf Parameters, que é a parte da folha. A gente tem Thickness, Styles, Top Rail, Tall, Bottom Rail, a gente vai ver o que que é isso. Então eles estão gigantes, vamos pensar, se a gente for trabalhar, né, nas medidas corretas de uma porta. Por quê? Porque essas portas, elas são feitas, vamos dizer, a primeira delas, né, a primeira que a gente faz, ela vem com a estrutura toda montada em polegadas. Depois que a gente acertar o tamanho de uma, por exemplo, aí beleza, as outras que a gente fizer já vão estar pré-configuradas da maneira que a gente faz. A gente pode copiar, pode fazer o que quiser. Então, olha só, só para vocês verem a diferença, eu vou fazer uma mudando a escala em polegadas, num tamanho aceitável nosso. Então, eu vou apagar isso daqui, delete. Vou voltar lá no meu Customize, Unit Setup. No Display Unit Scale, eu vou deixar a mesma coisa, né, para a gente visualizar isso em metros. Isso é muito legal do Max, porque a gente pode trabalhar em qualquer escala no System. Só que visualizar ela da maneira que a gente quiser. Então, vou lá no System, ao invés de metros, eu vou colocar inches, polegadas. Ok. Ok. E agora eu vou fazer minha porta de novo. Então, ó, vou fazer à toa aqui primeiro, para depois eu colocar a medida. Então, ó, a altura. 2,10. Espessura, 1,8. Profundidade, 1,15. Observa agora como ela tá bonitinha, né? Certinha. Deixa eu mudar aqui pro shader para sair essa sombra. Vou colocar uma soft 4. Olha só. Agora que eu mudei o sistema de unidades para polegadas, a minha porta tá perfeita. Se eu for no Modify, ó, eu tenho as medidas dela. E aí eu tenho, ó, o width do frame, tá? Frame seria essa parte do batente aqui. 0,05, ó. Aí beleza, eu posso aumentar esse meu batente ou diminuir. O depth, que é a profundidade. Opa, aqui. Olha só. Eu posso aumentar ou diminuir. Door offset. Eu posso levar a minha porta para lá e para cá, ó. Né? Dependendo pro lado que ela estiver abrindo, é onde ela vai estar, a localização dela. Ou seja, eu trabalhando na parte de polegadas aqui, vai ficar perfeitinho. Agora, vocês podem pensar, pô, mas a gente desenha tudo em metros, né? Tudo bem. A gente vai pegar as medidas que a gente tiver aqui nessa parte agora, são as medidas padrões de uma porta. É normal, a gente pode ajustar isso daí visualmente do jeito que a gente quiser, se for o caso de usar alguma porta desse tipo. E aí, na hora que for desenhar a porta, mesmo em metros, desenha ela no tamanho normal, né, 2,10, 1,8, 1,15 ou o tamanho que for, e depois só ajusta esses valores. Aí a gente pode só copiar isso daí, que a gente vai ver mais para frente, e vai alterando as medidas. Isso para quem for utilizar
esse recurso, né, das portas aqui já prontas no nosso 3D Max. Bom, então vamos ver as propriedades dessas portas, ó, como que funciona. Vocês vão perceber depois que as outras duas que a gente tem lá para criar, as propriedades são praticamente as mesmas, tá? A gente entendendo o que é cada uma dessas propriedades, já fica entendido também para as outras, ó. Então, primeiro a gente tem, né, a altura, comprimento e a profundidade, que a gente já viu. Aí a gente tem aqui, ó, modelos de porta, ó, double doors. Então, aqui, vou aumentar um pouquinho esse 1,8 para 1,2, ó. Double doors, então seria uma porta de folha dupla, de uma maneira rápida, né, da gente fazer. Flip swing, a gente só, olha só, ele muda a localização dessa abertura, tá? Open, então aqui a gente pode configurar a abertura da nossa porta, né? Se eu fizer o flip swing agora, dá para perceber bem o que é, ó. Se eu tiver com ele desligado, ele está abrindo a minha porta para aquele sentido. Eu não consigo abrir ela para o nosso lado aqui, tá? Se eu colocar o flip swing, ó, ele inverte o lado da abertura dessa porta. Então é isso aí que é o flip swing. Bom, depois a gente tem. Vou deixar ela com uma folha mesmo. Flip hinge, tá? Seria no caso da gente ter a porta com uma folha só, ele alterna a localização aqui da nossa folha. Vou deixar ela fechada agora para a gente poder visualizar o restante. Então, frame. Frame são as configurações do batente. Então, aqui eu coloco no width a espessura do meu batente. Tá? Vou colocar aqui, por exemplo, 0,05. Embaixo eu coloco a profundidade do meu batente. Quanto que ele vai ter de profundidade, ó. Isso aí vai depender da parede que vocês estiverem trabalhando, tá? E o door offset, que eu já até mostrei, né? É para que lado é a abertura da porta. Então, se a porta abrir para dentro aqui do nosso ambiente, ela vai estar nessa posição. Se ela abrir para fora, ela vai estar do lado de lá. Então, essas são as primeiras configurações que a gente tem dentro dos parâmetros da porta. Aqui a gente vê o tipo, né? Double doors ou folha simples. E a configuração do batente da porta. Nessa parte de baixo, ó, leaf parameters, a gente vai ver as configurações que a gente vai usar para a folha da porta. O que que a gente tem de configuração aqui? Thickness é a espessura da nossa porta. Vou colocar aqui na vista top. Olha só. Então, nessa vista aqui, a gente vai conseguir visualizar essa parte do thickness, ó. É a espessura da folha da nossa porta. Então, a gente vai deixar aqui 1,03. Tá? Vou colocar um valor. Esse valor vocês podem utilizar meio que visualmente, tá? Mas geralmente 3 a 5 centímetros está bacana. Styles, top rail, o que que é isso, ó? Eu vou configurar esse detalhe, né? Vamos dizer que a gente tem na porta, o tamanho dele. Observa que nesse detalhe a gente altera as laterais e a altura. A parte de baixo, né? É styles, top, então top, parte de cima, S de sides, então de lados, né? Então a gente modifica aqui a parte de cima e as laterais. E o bottom rail, a gente modifica o posicionamento dessa parte de baixo. Então vamos deixar assim. Panels na horizontal. Então, a quantidade de painéis que a gente vai ter na horizontal da porta. Ó, se eu clicar, olha só, ele vai colocando painéis. E na vertical, a gente vai colocando painéis na vertical. Né, tá? Se fosse uma porta de vidro, ó, aqui seria o vidro e aqui seria
a moldura dele, né? Madeira ou alumínio, alguma coisa assim. E o último valor é a espessura desses painéis. A gente pode aumentar ou diminuir a espessura dos painéis. Ok, vamos deixar assim. Então, essa é a parte de configurações da folha da porta, né? O que que a gente pode fazer se for colocar painéis, a espessura do painéis, e aí depois a espessura da porta e a localização desse detalhe, tá? Embaixo a gente tem a configuração desse painel criado. Então, se eu não quero, eu quero uma porta lisa, né? Sem detalhes. É só colocar no nome que a gente tem a porta lisa, sem detalhe algum. Olha só. Né, ó, porta lisa, sem nada. Class. Seria essa opção que eu disse se porventura a gente fosse usar vidro na porta, né? Então a gente tem o thickness, ó, é a espessura. Deixa eu chegar perto aqui. Thickness é a espessura desse vidro, ó. Então, conforme eu aumento, posso ir para fora ou diminuir até o limite dele. Então, thickness, a espessura do nosso vidro. Depois, a gente tem esse bivolet, que aí vai fazer aquelas portas tipo almofadadas mesmo de madeira, né? Com detalhes de madeira. Esse daqui eu vou chegar pertinho aqui para a gente poder enxergar melhor. Então, o que que a gente tem? A gente tem o ângulo desse bevel, modifica esse ângulo. A gente tem o thickness 1, que é a espessura desse primeiro bevel que a gente tem. Tá? Bevel, pensa que é alguma coisa chanfrada nesse caso, tá? E o thickness 2 é a espessura do outro, né? Do segundo, na nossa parte de dentro. Tipo, uma porta desse estilo, ó, bem mais fácil, né? Até fazer dessa maneira do que se a gente utilizasse para modelar mesmo, né? Vou aumentar um pouquinho aqui. Aí. Então fica bem legal, né? Depois a gente tem Mirror Tick, que é só esse do meio, ó. Aumento e diminuo só essa configuração dele aí do meio. E Width 1 e Width 2 são as espessuras da primeira parte dele e dessa segunda parte. Ou seja, a gente tem. Isso ele já faz dos dois lados da porta, tá? Isso que é bacana, a gente não precisa modelar os dois lados, né? Eu posso deixar a minha porta lá, ó, os dois lados estão certinho. Ou seja, só com esse modelo de porta, a gente tem várias opções, né? Vários modelos que a gente pode criar. Seria até legal, ó, vamos ver assim, para vocês guardarem uma biblioteca, ó, dessas portas, né? Com várias opções. Já seria um estudo bacana para essa aula. Vocês pegarem, mas desenhar ela em metros mesmo, tá? Coloca tudo em metros e depois vai ajustando essas medidas para chegar nesse tamanho de porta. Coloca lá o 2,10 de altura, o width que for e a espessura e vai diminuindo os valores do frame e do leaf para chegar no valor aceitável. Vocês podem criar portas, ó, as mais utilizadas hoje em dia desse tipo, né? Vamos dizer, vamos pensar em uma folha. É porta de 70, de 80, de 90, de 1, de 1,20, né? Que seriam as pivotantes. E assim por diante. Então vocês podem pegar e criar vários modelos de porta já. Porta com a folha lisa, porta com detalhe de vidro, com dois painéis, com quatro painéis, porta de madeira com essas almofadas, com vários tipos. Aí o que que acontece? Vocês vão ter uma biblioteca de portas já grande já, né? Às vezes não tem nem a necessidade depois de utilizar alguma biblioteca externa, né? Vamos dizer. Então, fica uma dica aí para quem quiser montar uma biblioteca bacaninha de portas. Pode pegar e fazer vários modelinhos, né? Faz um do lado do outro. Faz uma, né? Que aí chegou num tamanho legal. E aí vai
fazendo as outras, alterando alguns valores, algumas coisas, faz uma aberta, uma fechada, e assim por diante. Então, essas são as propriedades que a gente encontra nas portas, tá? No tipo pivô. Então, vou apagar essa daqui. Eu vou fazer as outras aqui para vocês verem, mas são bem parecidas, né? Ó, slide. Então, eu vou ter uma porta de correio. Primeira medida, estou com o botão esquerdo apertado. Soltei. Abri a profundidade da minha porta e a altura. A diferença aqui da outra é que aquela lá seria de abrir, né? As duas, a gente tinha aquela opção da Double Doors lá de abrir. Aqui é de correr, então a gente observa que uma já está na frente da outra. Então vamos colocar uma medida aqui, ó, altura 2,10, width 1,5 e a espessura 1,15. É um tamanho normal, assim, vamos dizer, de uma porta de duas folhas. Modify. E aí a gente tem, ó, as propriedades flip, front, back. Ele alterna o posicionamento de qual porta aqui que vai correr na frente, tá? A fixa e a que corre, né? Flip side. Olha só. Então isso daqui é para alternar. Ó, se eu abrir a porta. Então, o flip side é o lado que está abrindo, ó. O front back, desculpa. E o flip side é a outra opção. Então aqui a gente configura para que lado que vai abrir a porta, tá? Depois a gente tem mesma configuração do frame, ó, parte do batente, espessura, profundidade e o offset ali, né, a distância da porta, a localização da porta nesse batente. No leaf, mesma coisa, ó, thickness, a espessura dessas portas. Aí a gente vê o tamanho das laterais e da parte de cima desses painéis. E a parte de baixo, né? O tamanho desse painel. Depois, número de painéis na horizontal. A gente pode criar alguns painéis. E na vertical. Aí, já tá uma portinha de correr já. Né, geralmente dessas sacadas de prédio, ó, já está no jeito. Ó. E o último valor, né, mounting aqui, é a espessura desses painéis. Tudo de uma maneira bem simples, né, bem fácil de visualizar o que está acontecendo e fácil de criação também. Parte de baixo, mesma coisa, ó, painéis, 100 painéis. Então, aí é só a folha lisa correndo. No pensamento de vidro, né? A espessura do vidro igual a outra. E o bevel seria para a gente fazer a porta de madeira, né? Os valores aqui é a mesma coisa. O ângulo, a espessura do primeiro, a espessura do segundo, o do meio. Espessura não, é o thickness, é. E depois o quanto que ele entra ou sai, né, desse painel aí que foi montado. Então, mesmas configurações das outras, né? O bom é que é tudo meio parecido, então acaba ficando mais fácil de vocês guardarem, né, essas informações. É isso aí. Então, essa daqui seria a slide indoor. Vou apagar. Create, Bifold. Mesmo esquema. Deixei apertado, espessura, a profundidade e a altura. Tamanhos: 2,10, 1,60, 1,15. A diferença dessa, ó, tá? Seria a nossa porta camarão. Tá? Então ela abre dessa maneira. Bacana também.
E as propriedades, a mesma coisa. Double doors, a gente faz ela com quatro folhas. Flip swing, o lado de abertura dela. Depois, a espessura do frame, a profundidade dele e a localização da porta com relação ao batente. E embaixo, as mesmas configurações, da folha da porta, a espessura dela, a localização do painel nas laterais e a parte de cima, localização do painel na parte de baixo, número de painéis na horizontal, na vertical, a espessura desses painéis e depois a parte do painel, sem algum, né? Se for o vidro, a espessura desse vidro no thickness. E por fim, se a gente for usar bevel, né, que seria a parte de madeira, com as almofadas. Então, a espessura, o ângulo dele, o thickness do primeiro, do segundo. E aí é questão de usar a imaginação, né? Porque dá para fazer vários tipos, né? E aí aqui assim por diante, até chegar no resultado, né, de alguma porta aí que a gente possa usar mais para frente. Ok, vou apagar. Então essa daí foi a primeira parte, que é a parte de portas. Então lembrando, create, geometry, de vocês vai estar no standard, doors. E aí a gente vai lembrar que pivot é a porta de abrir. Aí a gente pode ter ela tanto com folha dupla quanto com folha simples, né? Uma folha só. O sliding, que é a porta de correr, e o bifold, que é a porta camarão. Então são esses, né, os três modelos que a gente tem de porta pronta para a gente fazer o desenho aqui no Max. Então vamos passar para a próxima etapa, que é a criação de janelas, Windows. Então dentro do Windows, ó, a gente vai ter seis tipos de janela. Eu vou desenhar todas de uma vez aqui. Propriedades, todas parecidas também. Então a primeira, Elm. Mesmo esquema da porta. Primeira medida, comprimento, profundidade, altura. Não vou nem alterar os valores, tá? Aqui de tamanho dela. Só para a gente visualizar também, só para a gente visualizar o que é essa janela. Então, frame, a gente já sabe que é a configuração do cachimbo, né? Na porta é o batente, na janela é o cachimbo. Então, aqui eu altero a espessura do meu cachimbo, as três medidas. Glazing seria o meu vidro ali, ó, tá? A espessura dele. Depois, rails and panels. É esse painel central que ele forma, se eu quiser, né, diminuir, deixar o vidro pequeno, com um painel maior, ou assim com o painel normal. Panel count, número de painéis. Então, posso fazer um vitrozinho aqui com três painéis, um quatro. Aí eu que defino. Os painéis aqui, no caso dessa janela, só na horizontal, tá? E aí agora, dentro do Open, a gente vai ver o que é essa janela, ó, tá? É a janelinha basculante. Então essa Elmin Window é a janela basculante nossa, tá? E dentro do Open a gente configura essa abertura dela aqui. Vou deixar ela aqui mesmo, tá? Para continuar fazendo as outras, ó. Depois, Fixed. Mesmo esquema. Espessura, não. Comprimento, profundidade, altura. Super parecido, né? Criação das duas. A diferença é que essa daqui é fixa.
Então, a gente tem a mesma configuração de frame, horizontal, vertical e a espessura. Glazing, a espessura do nosso vidro lá dentro. Os painéis, a gente igualzinho à configuração da outra, tá? Espessura do painel, quantidade de painéis. Se eu quero chanfrar esse painel, ó, então observa aqui que ele faz. Né? Um chanfro nele, na divisão dos painéis. E essa a gente consegue ter painéis também na horizontal. Então, a fixa seria a janela fixa. Então, essa daqui a gente não tem nenhuma abertura desses vidros aqui. A gente não consegue abrir a janela, vamos dizer, né? São vidros fixos. E a Elmin seria a basculante. Configuração das duas bem próxima, né? Bem parecida. Depois, projected. Então, comprimento, profundidade, altura. Então, olha só, essa aqui na hora que a gente cria, ela já cria ela com três painéis na horizontal. Configurações, mesma coisa. Altura, tal, frame, glazing, o vidro nosso. Os painéis, a espessura dos painéis, no width. Altura, aqui a gente vai regular a distância desses painéis, tá? Então, tipo, se eu tenho um painelzinho menor na parte de cima, eu vou configurar então, ó, middle height e o bottom height. A altura da parte de baixo, ó, bottom, e o middle é a altura desse do meio. Então, aqui eu consigo ter outros tipos, né? E a gente tem o open, que olha só como que ela abre. Tá? Então, essa daqui é esse tipo de janela, que abre um vitrozinho para um lado e o outro para o outro. Projected, tá? Ela faz projeções. Então, o vidro de cima é fixo, o vidro do meio abre para fora e o vidro de baixo abre para dentro. Eu, particularmente, nunca fiz nenhuma imagem em todo esse tempo que usasse, né, uma janela desse tipo. Se usou, pelo menos não estava especificado no projeto. Então, nem nunca precisei desenhar nenhuma dessas, não. Mas bacana, legal a gente saber que tem isso aqui. Vamos lá? Depois, casement. Comprimento, profundidade, altura. Eu já vou só abrir ela já para vocês verem qual é o tipo dessa janela, tá? Ó. Olha só. Aquela janela de abrir fixa na lateral, tá? Então a gente tem mesmas configurações, painéis, a espessura, um ou dois painéis, tá? Se eu tiver dois painéis, aí a janelinha nossa normal do dia a dia aí de abrir. Flip swing. Ele altera o lado onde a gente está abrindo. Ó. Então, essa janela bem usual até, né, para o nosso dia a dia aí, que é uma janelinha de abrir de duas folhas ou de uma, tá? Ele dá a opção de uma ou duas folhas. Muito legal. Vamos lá. Observa que janelas a gente tem vários modelos, né? Dá assim até, apesar delas não serem tão detalhadas, vamos dizer, mas já dá um efeito bacana já na imagem, tá? Não tem necessidade, uma dica, né? Em imagem, a não ser que a gente esteja fazendo um catálogo de janelas para uma empresa, que aí no caso a gente tem que realmente desenhar ela bonitinha, tudo perfeitinha, a gente não tem necessidade de ficar enchendo de detalhes janelas e portas, porque, né, só se. Sei lá, a porta às vezes até a gente ainda coloca mais detalhes, mas janela não tem necessidade não, porque a gente fica só pesando o arquivo, né, aumentando o número de faces, e às vezes à toa, porque a janela vai estar ali, né, nenhum da pessoa vai olhar, mas a janela está faltando uma linhazinha. Não. Então a gente pode utilizar modelos assim mesmo de janela, ó, tá? De bom tamanho. Próxima. Pivoted. Mesma maneira de criação. Já vou abrir ela aqui para vocês verem, ó. Tá?
nossa janela, a maneira com que ela abre. Configurações, tudo a mesma coisa. A gente tem só a opção, há duas opções aqui, de colocar esse ponto pivô na vertical, aí ela vai abrir nesse sentido, ou deixar no horizontal e ela vai abrir nesse sentido, tá? Então tem as duas opções. O restante aqui é a mesma coisa. Também só tem a opção com uma folhinha aqui, tá? A próxima, sliding, seria a nossa janela de correio. Então, o mesmo esqueminha aqui de criação. Aqui, ó, ela está fazendo nesse sentido, ó. Vou colocar o open aqui, tá? Abrindo nesse sentido. A gente tem o hang, que aí ele deixa no padrão aí que a gente usa. Vamos dar uma ajustadinha nela. O tamanho já agora está ficando grande, né? Vou ajustar para ficar visualmente melhor aí para vocês visualizarem. Número de painéis, tá? A gente pode sempre adicionar detalhes, né, nela. Pode chanfrar também, igual a gente viu na outra janela. Modificar a forma que ela corre, né? No hang. Muito bacana. Então, essas são as janelas prontas que a gente tem aí no Max. O que que faltou? A gente não tem a opção da janela veneziana, né? Infelizmente, a janela veneziana é uma janela mais utilizada no Brasil. Então, a gente não tem essa opção aqui no Max. Mas a gente já aprendeu a desenhar essa janela. Então, não tem problema. A gente pode montar a bibliotequinha lá com as janelas venezianas com alguns tamanhos mais utilizados no CAD. Deixa salvo, na hora que for precisar, a gente só importa aqui e tá tudo certo. Então, relembrando, ó, janela Emlyn, essa daqui. Janela Fixed, essa. Janela Projected, essa. Casement, que é a nossa de abrir, essa. Pivotante, essa, né, os efeitos diferentes. E de correr, a slide S. Então é isso aí. A parte de janelas são essas as janelas prontas que a gente tem dentro do 3D Max. Muito legal então vocês seguirem essa dica que eu dei de criar uma biblioteca, né, mas até mesmo para vocês treinarem, né, bastante ainda essa parte de criação de objetos prontos. Criar modelinhos de janela, vou fazer janela fixa com um painel na horizontal. Um painel na vertical, dois na horizontal, três na vertical e assim por diante. Vou fazer janela de abrir com painel, sem painel. Aí vai, né, da criatividade de vocês, porque no começo, assim, enquanto vocês estiverem fazendo, nossa, tem um monte de modelos para fazer, né? Tem, até tem, e vão ter muitos deles que depois vocês vão acabar não usando, vão ter que adaptar a medida. Só que, na maioria das vezes, vocês vão ter já esse material pronto, né? Só para depois a gente colocar a textura de um vidro, a cor do material do caixilho e a porta, a mesma coisa. Então, fica a minha dica nesses dois primeiros aí, tipos de objetos que a gente viu nessa aula. Então, beleza, portas e janelas, é isso aí. Vamos apagar e vamos para a segunda, terceira, né? Parte, continuando aqui no Geometry, ó. Então a gente viu Doors e a gente viu Windows. Agora a gente vai pular para esse, ó, AEC Extended. O que que a gente tem no AEC Extended? Tem Foliage, Railing e Wall. Foliage é a parte de vegetação que vem junto com o Max. A gente vai usar isso, na verdade, pensando numa imagem de alto nível? Não. Porque são coisinhas simples. Só que a gente vai usar agora de início, né, para vocês, pô, animar, né? Pô, olha uma árvore e tal, um negocinho.
Vocês vão perceber, dependendo do computador, que isso daí vai pesar um pouquinho, né, na tela de vocês. Então, eu já vou ensinar agora com essa parte do folha de como a gente vai reduzir o tamanho, o peso desse objeto na nossa viewport, né? A maneira que a gente vai utilizar uma das, né, a mais simples agora no caso, para a gente diminuir o peso de objetos que estão na viewport e estão carregando demais e a gente mal está conseguindo mexer o zoom, tá? Railing segue a parte de guarda-corpo, que a gente vai, na real mesmo, utilizar de outras maneiras, mas aqui a gente tem um modelinho pronto aí que vai que bate de um projeto ter esse modelo. Vocês lembram? Pô, tem aquele lá que já está pronto, né? Rapidinho eu faço. E o wall, que seria a criação de paredes aqui no Max. Eu, particularmente, não gosto, tá, desse wall. Se eu tiver aqui modelar uma casa aqui, eu não vou usar essa ferramenta, vou usar de outra maneira, que a gente vai ver depois também, mas tem a opção aqui do wall. Eu vou deixar o folha de pro fim, tá? Para eu explicar depois melhor essa parte de eliminar o peso dele. Então eu vou começar pelo railing. Vou criar na vista da perspectiva ainda para vocês já visualizarem ele pronto, tá? Então olha só, a gente tem duas opções aqui. Só que assim, uma das opções, que seria essa primeira, Peak Reading Patch, eu ainda não ensinei vocês a fazer linha, esse tipo de coisa, para a gente ter um caminho para esse gradil seguir. Então é o seguinte, na aula que eu ensinar a parte de criação de linhas, eu vou voltar só nesse railing para mostrar como que faz para ele seguir um caminho. Então agora eu não vou mostrar isso. Quando eu ensinar a linha, eu volto aqui para mostrar isso daí para vocês. Então olha só, como que eu vou criar esse railing? Eu vou abrir, né, o comprimento do meu gradil e vou dar altura. Terminei, botão direito. Vou lá no Modify. Então olha só, ele já cria. Provavelmente o de vocês não vai estar redondo, tá? Que eu já tinha mexido algumas coisas aqui, ele já usou já dessa maneira. Então olha só, ele já cria esse tipo de gradil. Então vamos ver quais são seriam as propriedades, né? O que que a gente pode mudar nesse gradil? Primeira parte, length, é o comprimento dele, ó. Então eu tinha feito ali, tinha dado 2,70 m. Então eu vou deixar desse tamanho aqui para que vocês possam enxergar aí de uma maneira legal na tela. Então, primeira coisa, length, tamanho dele. Top rail. Então, o que é o top rail? É essa parte aqui de cima do nosso gradil. Então, a gente tem no profile none, eu elimino essa parte de cima. Round, a gente tem ele redondo. E o square, a gente tem ele quadrado. Retangular, né? Quadrado, no formato desse tipo. Então, eu vou deixar no round mesmo. Depth é a altura dele aqui. Observa que quando eu mexo no depth dele, o de baixo, ele não muda o tamanho, tá? Ele tá só acompanhando, né, o posicionamento com relação a ele. Width é o tamanho dele no outro sentido, né? E o height é a altura total aqui do nosso gradil. Se eu quiser que fique um círculo certinho, então isso daqui, ó, eu vou colocar no depth 0,05 e no width 0,05, né, para eu ter o círculo certinho. Eu coloco os dois valores iguais. Depois, lower rails seriam os de baixo, né? Então, square, ele quadrado, mesma coisa, none, sem nenhum, e round, redondo. Medidas dele, ó, 0,025, 0,025, por exemplo, né? Geralmente as travessinhas aqui do meio são menores com relação à parte de cima. Vou diminuir mais um pouquinho, 0,02, 0,02. Pronto.
Aqui desse lado, ó, a gente tem Lower Rail Spacing. Vamos clicar aqui. Olha só, é o espaçamento, é a quantidade, né? Aqui no caso, a gente vai ver um comando que é muito parecido com essa caixa aqui mais para frente. Então a gente tem aqui, ó, count. Por enquanto a gente só vai ver isso aqui, tá? Depois, quando eu for mostrar mesmo o comando que tem essa mesma aparência, a gente vê o restante. Dentro do count, ó, eu vou definir quantos eu quero, né? Então eu posso colocar aqui a quantidade que eu quiser. Vou deixar com 3. Close. Então, lento. No top rail a gente não tem essa opção, né? Porque é só ele mesmo aqui de cima. No lower rail, lembra que são os que estão abaixo dele. Então a gente tem o tipo, os tamanhos e nesse símbolozinho a gente define quantos a gente vai ter aqui. E ele já distribui isso de maneira correta no espaçamento que a gente tiver aqui. Depois, ó, posts. Então, profile, nome. Agora a gente está trabalhando o quê? Ó, esses que estão dando o apoio aqui, tá? Round, redondo, square, quadrado. Então, eu vou deixar de novo no round. Tamanhos dele, né? Então, eu vou pôr 0,03, 0,03. Extension. É o tamanho dele, né? A altura. Aí a gente tem milhares, né, de modelos de gradil. Então aí aqui a gente tem algumas opções que a gente pode mexer. Nessa parte, ó, post space. Então número, ó. No caso, os redondinhos aqui, né? Então ele vai dividir o espaçamento, ó, usando o count, tá? Então essas são as configurações dessas travessas da lateral, tá? E depois a gente pode adicionar iguais a ela no meio aqui. E o último que a gente tem que configurar, fencing, são esses que estão aqui dentro, ó. Pickets, none, né? Posso deixar um gradinho sem nada. Posso utilizar pickets, que é a opção desses piquetes aqui, e a opção solid fill, ó. Ao invés desses piquetes, a gente usa ele como se fosse vidro, por exemplo, né? Se a gente fosse fazer um gradil com vidro dentro, a gente tem essa opção no solid fill. Quando eu coloco no solid fill, ó, observa que nessa parte do picket fica zerado. A gente não consegue alterar nenhuma propriedade. Aí a gente vai ter as propriedades aqui embaixo do solid fill. Então eu vou deixar primeiro no pickets, aí ele inverte, ó. Eu tenho a configuração do picket e não tenho a configuração do solid fill. Vamos dar uma olhadinha nas duas. Então, profile, mesmo esquema, ele está square, round, ele fica redondo. Tamanho, 0,025, 0,025, tá beleza. Extension, a mesma coisa do outro, ó. Seria, vamos dizer, tô diminuindo a altura dele, tá? E por último, bottom offset é a parte de baixo. Então, ó, modelinho de gradil desse jeito aqui, né? Ó, normal a gente vê às vezes. Então, são essas configurações. E a gente tem, sempre tivesse espaçamento aqui, picket, né? Count. A gente delimita aqui quantos desses pickets a gente vai querer. Então, em todos eles, a gente tem a configuração, ó, no spacing, no lower, no post e no picket, para a gente definir a quantidade deles. E se eu mudar o type para solid fill, aí eu vou ter o vidro aqui, ó. Então, olha só. Eu vou ter o thickness, que é a espessura do meu vidro. Deixar ele menorzinho, né? Top offset. Por exemplo, se no primeiro vão não tiver vidro. Então aqui eu vou no top offset, é o distanciamento que eu tenho nesse
vindo de cima para baixo, não, passando, tal. Consigo manipular isso daí. Bottom offset é a mesma coisa, só que pegando por baixo. Se o último ali não tiver vidro, tal, então eu tenho já mais um monte de opções aqui que vão acabar modificando, né? Left offset, mesma coisa do lado esquerdo. E o último, right offset, mesma coisa do lado direito. Então eu tenho configuração para todos, né? Então, tipo, se eu colocar vírgula 1, vírgula, vírgula 1, vírgula 1, vírgula 1, vírgula 1. Olha só. Coloquei medidas iguais no nosso vidro. Então, eu fiquei com o espaçamento certinho de 10 centímetros de borda em cada um. Eu posso pegar, por exemplo, e ó, aumentar o número aqui, ó. Por exemplo, posts, nesse lower rail, ó. E aí eu posso ir criando diversos tipos, né, diferentes de gradil. Olha só. Bem bacana. Aí, às vezes, isso daí, dependendo da maneira como vocês quiserem, né, vai acabar, às vezes, até dando a impressão de alguma outra coisa, né, de uma placa, alguma coisa, uma estrutura que está segurando uma placa. Não necessariamente isso aqui tem que ser um vidro, né? Pode ser uma estrutura de uma placa, alguma coisa assim. Então, tem várias opções aqui de como, de do que isso pode virar, né, no final. Então, beleza. Esse daí foi a parte do railing e todas as configurações. Lembrando que na aula de line eu vou voltar aqui para explicar como que faz para ele percorrer um caminho. Que eu posso, por exemplo, delimitar esse meu desenho. E aí, eu faço o caminho que ele iria percorrer, pego essa linha, ele vai fazer esse desenho de acordo com aquela linha. Que é uma maneira legal também de fazer a distribuição desse gradil. Beleza? Vamos apagar. Vamos para o próximo. Wall. Wall é a parede, ó. Então a gente tem a espessura e a altura. Comprimento a gente vai delimitar aqui. Então, ó, comprimento dela. Deixa eu diminuir aqui, né? Ó, comprimento e altura. Cliquei e soltei, tá? Não precisa deixar apertado para fazer o wall. Então a gente teria que ter referências aqui para conseguir pegar, né? Como eu ainda não me ensinei essas referências, vamos deixar assim. Depois, quando for para a prática mesmo, aí a gente vai já saber utilizar essas referências, vai ficar mais fácil. Então eu vou só clicando, né? Se eu for criar, eu vou clicando e boa. Uma coisa que a gente tem aqui, ó, vou fazer de novo, é a justificação dela. Então, olha só, quando eu faço a primeira, vou para a segunda, ó, ela está justificada pelo centro, ó. Se vocês olharem, deixa eu chegar mais perto aqui, ó. A primeira. Na hora que eu saio com a segunda, observa que o centro de uma está ligado ao centro da outra. Tá? Se eu mudar essa justificação para left, olha só, o que que vai acontecer? Ela está presa na esquerda da minha original. Se eu for para a direita, ela fica por dentro. Então, assim, como que eu vou trabalhar essa justificativa? Se eu estiver fazendo o caminho que vai para a esquerda, eu vou deixar no left. Se eu deixar o caminho que for para a direita, aí eu deixo no right, ó, porque quando eu fizer, ó, ela fica presa na direita. Então, quando eu estiver desenhando a wall, vamos supor que eu coloque aí uma planta e vá desenhar essa wall pegando os pontos certinho, né? Se eu estiver fazendo o caminho para a direita, eu vou deixar a justificação na direita. Se eu tiver justification, né? Se eu estiver indo para a esquerda, eu deixo na left. E se porventura tiver alguma coisa central, eu utilizo o centro.
Então, essa daí é a maneira, né, de criar paredes aqui no Max. Depois, quando a gente for praticar isso daí, ver o exercício, aí a gente vai utilizar outras ferramentas que a gente ainda não viu para a gente poder ter mais precisão, né? Mas é bem simples. É, porque a gente tem a espessura, tipo, minha parede tem 1,15 e a altura da minha parede vai ser 2,80. Como eu não tenho referência aqui, eu estou fazendo, mas olha só, se vocês olharem aqui embaixo, ó, lembra, X e Y, ele está indicando para mim, ó, que eu estou indo 4 metros e meio, mais ou menos, em X. Quase zerado aqui em Y. Cliquei, tá? E aí eu vou vendo essas medidas ali. Como a gente ainda não está desenhando nada preciso, né? É só uma questão de conhecimento mesmo ainda dos comandos, então a gente está fazendo de maneira aleatória mesmo, tá? Mas é uma solução que já sai com a espessura correta, né? Depois, se tiver paredes com espessuras diferentes no projeto, a gente só altera a espessura e continua a criação desses objetos. Ok, então esses dois são os primeiros. Agora a gente vai ver esse foliage, que é a parte de vegetações. Vou clicar nele, ó. Então tem aqui favorite plants. Então tem alguns tipos aqui, ó, de vegetação. Então, por exemplo, eu vou pegar aqui esse generic palm. Selecionei ele, o meu cursor já vai estar com aquele formato de desenhar, tá? Então vou clicar e soltar. Não precisa apertar nada, tá? É só clicar e soltar. Quando o meu objeto está selecionado, ó, eu consigo observar aqui certinho, né, o desenho das folhinhas, tudo. Se ele não está selecionado, ele cria tipo uma casca em volta do objeto para eu não, até para diminuir um pouquinho o peso, né, vamos dizer, do objeto. Mas olha só, vou fazer uma de cada aqui. Essa daqui já é uma que pesa, né, um pouquinho o arquivo, ela já é bem carregada, né? Aqui que a placa de vídeo começa já a falar, tá? Quando a gente tem uma placa de vídeo boa, não faz diferença, né? A gente mexe o desenho, roda para lá e para cá sem dor de cabeça, mesmo se tiver várias dessas. Mas se a placa de vídeo não for muito avançada, vamos dizer, muito profissional para isso, a gente já começa a ter um pouquinho de problema. Vamos colocar. Vou colocar todos aqui para vocês verem os desenhos. Depois a gente vê como que faz para modificar algumas propriedades delas, ó. Então tem várias opções, né? Já é arbustinho, já é um pouquinho menor, né? Selecionar todos. Esses daí são os modelinhos que a gente tem de plantas, ó, dentro do Max, né? Opa. Renderizado, né? Vamos dizer, de qualquer maneira, é isso aqui que a gente tem. Então, como que a gente vai alterar depois isso daqui, né? Então, eu vou selecionar uma planta e vou no Modify. Cada uma delas vai ter algumas coisinhas que vocês podem mexer só, mas tudo muito parecido, tá? Ó. Eu vou deixar só essa daqui, que é a que tem mais opções aqui para a gente mexer, para a gente vendo o que que acontece com ela, ó. Então, height é o tamanho, tá? O height aqui não é só relacionado à altura, tá? É o tamanho total dela, que ele já pega o bloco inteiro e aumenta. Densidade, ó. Isso aqui é legal. Dentro da densidade eu vou definir a quantidade de folhas que vai ter, né? Então, dependendo do efeito que eu quero dar, ó. Se eu deixar a densidade zero, ele fica sem folhas. Conforme eu vou aumentando, ele vai enchendo ali de folhas para mim. Running,
Olha só, ele vai mudando a disposição dos galhos, né? A maneira, ele não tem. Porque, assim, uma coisa que acontece muito em imagens, que é complicadíssimo de resolver isso daí, na maioria das vezes, é a repetição na parte da vegetação. Porque o que acontece? A gente pega um bloco, né? Uma biblioteca de um arbusto, por exemplo, a hora que a gente começa a copiar. A maioria das pessoas não se liga em mudar um pouquinho, né? Mudar um pouquinho o formato, que eu vou explicar como faz isso depois. Girar ela, espelhar ela para mudar de lado, mover ela de uma maneira diferente para não ficar tudo igual, né? Então a gente olha geralmente na parte de paisagismo, que é uma briga para a maioria das pessoas que trabalham com 3D, é a hora que chega que tem que, vamos dizer, enfeitar o jardim, né? Porque tem uma dificuldade enorme de como humanizar isso daí. E isso, com certeza, eu vou passar a experiência que eu tenho para vocês também. Então, nesse caso aqui, ó, a gente tem essa opção no pruning de modificar o formato da árvore. Então, tipo, se a gente fizer várias cópias, eu faço uma cópia no 0,1, uma no 0,2 e assim por diante, eu vou ter, tipo, a mesma árvore, só que com diferentes formatos. Então, isso é uma coisa legal que tem aqui, que geralmente nas bibliotecas normais que a gente usa não tem, né? A gente mesmo que tem que dar uma mudada de leve para poder não ficar tudo a mesma coisa. E aqui embaixo a gente tem show, né? Mostrar, leaves. Isso daqui é só na viewport, tá? Ó. Se eu der um render aqui, ó, tá mostrando. Tirei o leaves. Ó, trunk. Então aqui a gente pode fazer o quê? A mesma coisa que a gente fez com o bool, né? Com o teapot. A gente pode esconder partes. Tem fruta aqui. Tem aqui fruit, branches, flowers. No caso essa não tem. Então nessa parte do show a gente configura o que que a gente quer que apareça e o que a gente não quer que apareça. Depois embaixo, viewport canopy mode. O que que seria isso? Quando não tiver selecionado, é o que está aqui. Se eu deixar no Always, ó, ele sempre vai ficar daquela maneira quando eu não tiver com ele selecionado, né? Que ele tira aquele desenho das flores, né? Vamos dizer, em algumas é flores, em algumas é folhas, e ele fica com esse negócio verde aqui em volta para diminuir o peso. Ou no Never, se eu não selecionar, ele continua com o desenho da árvore. Aí vai acabar pesando mais, né? Então, always vai ficar assim, when not selected, quando não tiver selecionado só, e no never, de qualquer maneira, vai ficar aparecendo as folhas. E o level of detail, que é a quantidade de detalhes que eu vou ter. Se eu deixar no low, ele elimina várias coisas para eu ter uma quantidade menor de detalhes. No medium, ele vai colocar algumas coisinhas a mais. Eu tenho uma quantidade média de detalhes. E no hide, ele vai colocar tudo que ele pode mesmo para a gente ter uma quantidade alta de detalhes. Agora é o seguinte, isso daí vai funcionar em todas as outras, tá? É a mesma configuração. Agora vamos ver como que a gente faz para diminuir o peso na viewport disso, né? Eu não sei como é que isso está no computador de vocês. Eu nem expliquei como copiar ainda, mas eu vou fazer algumas cópias aqui no meu. Só para vocês verem. Olha só, na hora de copiar ele já começa a dar uma demorada, né? Então, ó, eu tenho aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Eu tenho 96 árvores dessa. Para muitos, isso aí vai pesar bastante, ó. Eu consigo trabalhar, né, pelo fato de usar aquela placa de vídeo quadro 4000, então eu tenho sem problema algum para trabalhar com isso daí, né? Para mim aqui não está fazendo diferença. Mas em muitas máquinas vocês não vão conseguir fazer isso, né? Na hora que copiar isso aí, primeiro já vai demorar um tempão. E segundo, que na hora que for tentar usar Orbis, tentar rodar alguma coisa, não vai conseguir rodar, o computador vai ficar travando
E aí é legal, caso aconteça isso, para que vocês visualizem o que que é isso que eu estou falando. Então, como que a gente vai fazer para diminuir o peso disso na viewport? Então, olha só, eu vou, no caso, deixar uma só, né, que é igual o que vai estar aí de vocês. E aí eu vou ter uma opção de transformar isso daqui na minha viewport como se fosse uma box, né? É conhecido como bounding box. Como que eu vou fazer? Isso aí vocês podem utilizar em qualquer objeto que estiver pesando. Vamos supor que colocou alguma biblioteca lá e pesou o arquivo, né? Ficou muito pesado. A gente vai ver uma outra opção lá na frente no V-Ray que vai resolver esse problema também. Mas até a gente chegar lá, vocês não precisam ficar sofrendo. O que que a gente faz? A gente vai transformar esse objeto numa bounding box. E aí ele vai ficar super leve, né? Porque vai ficar só um aramado em volta dele. Então vamos lá. Como que eu transformo um objeto em bounding box para ficar mais leve a minha viewport? No render vai ficar a mesma coisa, tá? Tempo. Vamos supor que a imagem de vocês está demorando 3 horas para renderizar. Ela vai continuar demorando 3 horas, mas pelo menos enquanto vocês estiverem trabalhando aqui no Max, vai ficar tranquilo. Então, ó, botão direito no objeto, com o objeto lá selecionado, vai abrir essa caixa. A gente vai nesse Object Properties, que são as propriedades do objeto, tá? Então, toda vez que eu quiser alterar alguma propriedade do objeto, depois a gente vai ver algumas outras, tá? Por enquanto, a gente vai ver só essa que eu vou passar agora mesmo. Então, Object Properties, cliquei. Quando eu clico o botão direito, eu não preciso deixar apertado direito, tá? Se eu deixar apertado direito, ela vai aparecer e sumir, tá vendo? Eu vou só clicar, soltei, Object Properties. Cliquei lá, vai abrir essa caixa. Pode ser que na de vocês abra aqui também sem nada, tá? Ou não, porque a minha tá abrindo numa parte do V-Ray aqui. A gente vai na aba General. Nesse General, eu vou ter todas as informações necessárias referentes a esse objeto que eu selecionei. Olha só. Object Information. Eu tenho o nome dele, eu tenho a cor da linha dele, eu tenho o tamanho dele em X, Y e Z, o número de vértices, o número de faces. O layer, o material que tem nele, se ele está ligado a algum outro arquivo. E aí a gente tem várias outras coisas aqui que algumas a gente vai ver depois, tá? O que a gente vai fazer para transformar ele é colocar aqui, ó, Display as Box. Então, quando eu clicar no Display as Box, o que que vai acontecer? O meu objeto vai, na viewport, perder, essa visualização que eu tenho dele. E vai virar uma box. Então, olha só, cliquei no Display as Box, dei OK. Pronto. Essa box aqui que aparece só as linhas é a minha árvore. Olha só, se eu renderizar aqui. Tá vendo? É a minha árvore. Porém, aqui na minha viewport, eu enxergo ela como esse aramado. Para eu voltar ela ao normal, caso eu queira, é só fazer o mesmo caminho. Ó. Botão direito. Object Properties, no Display Properties, Display as Box. Ok. Ela volta ao normal. Então, essa é uma dica que eu dou para vocês, até a gente chegar no V-Ray e ver uma outra maneira de também fazer isso daí. Não que a gente tenha que abandonar essa maneira aqui, tá? De facilitar o trabalho de vocês na viewport. Está muito pesado? Vai transformando tudo em box, não faz diferença, tá? Objetos assim não vai fazer diferença, porque na hora que do render vai estar a mesma coisa. Ok? Então, vou apagar. E a última parte que a gente vai ver é a parte de escadas, que são stairs. Que a gente tem quatro tipos aqui de escada: a straight stair, L-type stair, U-type stair e spiral stair. Então vamos olhar as propriedades, também vão ser bem parecidas de uma com a outra, tá? Então a straight stair, como que ela funciona? Arrastei, abri, subi. Então essa é a straight stair, mais uma vez, ó. Primeiro, comprimento. Soltei. A largura do meu degrau. Cliquei.
subi ou desci, cliquei, botão direito, modify. Então, olha só, essa straight stair é esse modelo de escada, uma subida só, um nível de subida, e essa viga aí por baixo. Como eu posso configurar ela? Tipo, eu tenho tipos aqui diferentes de visualização dela. Open seria ela aberta. Closed, olha só, a viga sai e eu fecho como se fosse a escada estrutural mesmo. E o box, que seria ela fechada. Então, esses são os três tipos que a gente tem: Open, Closed, Box. Vou deixar aqui no Open. Então. Embaixo, Generate Geometry, Stringers. Então, a gente tem esse fechamento lateral na escada. Isso aí são os stringers. E o Carriage, que é essa viga de baixo. Se eu quiser fazer uma viga, uma escada sem apoio por baixo, né, só nas laterais, ó, é só desligar esse Carriage e deixar ligado o Stringers. Se eu desligar o Stringers, ó, eu fico só com a escada. Então, por exemplo, se eu for fazer na entrada de uma casa, uma escada que está enterrada, né, aquelas escadas que coloca na grama, que ela fica meio que dentro e uma parte voando por fora, eu posso usar esse tipo aqui. Vou deixar os dois, tá? Vou deixar ela completinha para a gente poder ir vendo tudo. Depois, Handrail. É o nosso guarda-corpo do lado left e do lado right. Rail path no left e no right. Seria um caminho do guarda-corpo. Layout, que é o tamanho dela. Tá, ó. Length e width. Vou deixar ela maior assim para a gente visualizar mais, ó. Overall é a altura que ela tem que subir, tá? Então vamos supor que ela tem que subir 2 metros. Eu vou colocar aqui 2 metros. Depois, Riser HT. Tudo está relacionado a essa subida, tá? Essa parte do Riser. E o Riser Count, que seria o CT. Eu tenho que aqui, ó, ele vai aumentando a quantidade de degraus que eu tenho. Steps seria a parte do piso aqui. Thickness, então a gente pode mexer na espessura. E o depth, que é o tamanho do nosso piso, né? Normalmente de 20, de 28 a 30 e poucos centímetros, né? Então essas são as primeiras configurações, os parâmetros da nossa escada. Depois a gente tem configurações pro carriage, olha só, tá? Que é essa viga nossa de baixo, pode ir com ela até o chão, no depth, e a gente pode trabalhar também Widget, espessura dela. Lembra que esse símbolozinho aqui, spacing, é o count, que a gente viu anteriormente lá no gradil. Então eu posso ter mais dessas vigas. Vou deixar com uma só. Depois, railings. Quem são os railings? É o nosso guarda-corpo aqui do lado. O corrimão, desculpa. Então, o corrimão, a altura dele, o offset, ó, eu posso delimitar ele aqui, deixar assim para vocês verem o offset, ó, tá? A distância dele. Zero é justo na escada, né? Depois a gente pode configurar o quanto que ele entra na escada. Número de segmentos. Isso vocês já sabem o que é, ó. Quatro segmentos, ele está quadradinho. Conforme eu aumento o meu número de segmentos, redondinho. Se eu diminuo, ele vira um triângulo.
Tá? A mesma coisa que a gente viu na aula passada, número de segmentos. E o raio, que é o raio desse nosso corrimão. E por último, stringers, que a gente tem, que são esses apoios da lateral aqui que a gente criou também. Então, depth, profundidade dele. A gente aumenta ou diminui. A gente tem width, que é a espessura dele. E a gente tem o offset, que a gente pode aumentar ou diminuir a altura dele. Se quiser fazer uma. Conforme eu chego no chão, ele vai grudando, né? Se eu subir, ele vai passar da minha escada, tá? É a altura dele em relação ao piso. Então, essas daí são as configurações básicas que a gente vai ter nas escadas. A gente sempre trabalha o tamanho da escada. Depois, a gente tem a configuração dos degraus, quantidade de degraus, espessura. A gente tem a configuração dessa base lateral aqui, desse fechamento. Tem a configuração do corrimão. E tem a configuração dessa viga de baixo. Lembrando que a gente pode arrancar tudo isso daqui, ó, e deixar, olha só, só os degraus mesmo. Certo? Então vamos lá. Próxima, U-Type. Essa daqui eu vou passar só para vocês, ó. As configurações são as mesmas, tá? Só para vocês visualizarem. Depois vocês podem mexer. Nas configurações vai ser exatamente a mesma coisa da outra, tá? A diferença dessa é que ela faz a escada em U, né? Ela faz a primeira subida, o patamar e a segunda subida. Então essa é a diferença das duas. E a terceira aqui em cima, que é a nossa. Peraí, que deu um pepino. E essa última aqui. De cima. Última não, a terceira de cima, que ela vai fazer a escada em L. Faz o primeiro lance, botão esquerdo apertado, faz o segundo lance. Depois, a altura. Configurações, exatamente a mesma coisa. Tudo que a gente viu na primeira vai estar nessa segunda, na U-Type e na L-Type. A diferença é que a Straight é uma subida, a U faz a primeira subida, o patamar e a segunda subida, e a L faz a primeira subida, patamar, segunda subida. Configurações tudo igualzinho. E a última que é a Spiral, que é a nossa escada caracol. Configurações exatamente a mesma coisa, tá? Não tem nada diferente. A única coisa que tem diferente nessa é o center pole. Deixa eu ligar ele aqui, ó. Que é a opção da gente colocar aquele cilindro central, tá? É a única coisa que tem diferente das outras. Tá, ó. Só. O restante aqui, tudo a mesma coisa, ó. Tá tudo as mesmas configurações, tamanhos, tal. E assim por diante. Certo? Então vocês podem mexer nas configurações só para ver o que vai acontecer, mas é tudo a mesma coisa. Maravilha. Bom, a última coisa que eu vou falar aqui, vou deixar um desenho qualquer. É a questão do render. Eu não vou entrar em detalhes do render. Porque a gente vai aprender isso daí depois, né, a parte do V-Ray, um negócio mais focado no nosso desenvolvimento de imagem já mais realista, né? Mas a opção do render que a gente tem, ó, a gente tem na main toolbar, a gente tem os três últimos símbolos aqui, render setup, render frame window e render production. Por enquanto, a gente só vai fazer o seguinte, a gente só vai usar o render production, tá? Eu ainda não vou passar a configuração exata mesmo de render.
o que que a gente pode mexer. Mas toda vez que vocês desenharem qualquer coisa, vocês vão clicar aqui Render Production e ele vai renderizar o que tiver na tela de vocês, para que vocês possam ir visualizando em render, né? Vamos dizer. Olha só. Lembrando, ó, que eu tinha dito na configuração da viewport, toda vez que vocês forem renderizar a viewport, lembra que a gente tem que estar com esse show save frames ligado, para que renderize exatamente o que está, né, na viewport. Se eu renderizo aqui, observa que a minha viewport é muito mais esticada, né, muito mais widescreen do que o meu render. Se eu apertar para ligar o Show Save Frame aqui ou digitar o Shift F, ele vai colocar a proporção exata do meu render, tá? Então lembra que tem isso daí. Lance do render, ele vai renderizar o quê? A viewport que tiver selecionado. Se eu selecionar a vista top, ele vai selecionar o render da vista top. Se eu tiver na front, ele vai renderizar a front. Se eu tiver na left, ele vai renderizar a left. E se eu tiver na perspectiva, ele vai renderizar a perspectiva. Então, por enquanto, a gente vai só trabalhar esse daqui, tá? Clicou no render. Lembra de ligar o Show Save Frame aqui para visualizar certinho. Então, cliquei para renderizar. Maravilha, pessoal. Então, com essa aula, a gente termina essa primeira etapa de aprendizado do Max, mais teórico do que prático, desses objetos prontos que a gente tem para trabalhar posteriormente, né, mudando forma ou modificadores, ou objetos igual a gente viu da aula de hoje, que já são objetos prontos, que talvez tenham que ter algum ajuste, mas não necessariamente, né? A gente já pode ter isso daí já pronto mesmo, né? Então, espero que agora vocês pratiquem bastante todos esses objetos antes de começar o próximo assunto, que ainda é mais tranquilo, né? A gente vai ver o lance de mover, rodar, copiar, mudar a escala, esse tipo de coisa, para depois a gente já entrar num assunto já que é bem diferente disso que a gente está fazendo, que é a parte de criação de linhas, que a gente vai utilizar muita coisa disso daí. Então, continuem com os estudos, o que precisar de mim. Vocês sabem que podem contar comigo a qualquer hora. Bons estudos e até a próxima aula. Tchau!